quando uma pessoa não está bem com Deus, mesmo vendo Jesus operar milagres na vida dele ou de uma outra pessoa, um milagre incontestável, na hora fica feliz, chora, agradece, mas depois vem o tentador, não foi bem assim. Ele começa a raciocinar e vai descobrindo algumas coisas. Foi aquela comida que eu comi que me curou. Foi sei lá o que mais assim. E alguns acreditam até as forças do mal, a cura. Incrível. Em João, capítulo 10, versículo 24, rodearam-no, pois, os judeus, rodearam Jesus, e disseram-lhe, até quando terás a nossa alma suspensa? Se tu és o Cristo, dize-nos abertamente. Jesus já tinha falado. Ninguém podia fazer o que ele fazia se não fosse Deus. Hoje nós expulsamos demônio em nome dele, curamos enfermos, enfrentamos forças adversárias poderosíssimas e elas são derrotadas, porque ele é o Senhor, ele é o Cristo. Veja essa pessoa que foi abençoada. Quase que eu não via hoje, fui convidada. Eu falei que quase que tem pessoa que não vinha e Deus trouxe. Tem outro que viria e não veio. Porque ontem eu estava arriada, fui ao médico. Aí eu falei para a irmã que me convidou, que eu não sou da Igreja da Graça, mas pelo que eu estou vendo um milagre, agora eu vou participar. Sou da cidade do Cabo e agora eu estou bem. Já tô, posso até dançar, se for possível. Faz o que você não podia fazer agora aí. Também está com vestido curto. Está bom, forte em nome de Jesus. Deixa eu orar agora, Pai. O homem é o mesmo. O homem nunca acredita naquilo que tu fazes. Isso é muito triste. Mas agora eu me chego diante de ti, ó Deus, para abençoar essa pessoa, para exigir a sair do mal. E esse mal vai cair por terra agora. Eu estou ministrando a bênção para essa pessoa em o nome do Senhor Jesus. E eu digo, inimigo, saia dessa pessoa, vá embora agora, não oprima mais, em nome de Jesus Cristo. E você levanta as mãos e diga, obrigado Jesus, a bênção é minha para a tua glória. Amém. Gostou do Semeando a Fé? Então acesse o YouTube do missionário e assista a todos os programas. Está tudo lá, disponível para você. E se quiser assistir em primeira mão a qualquer mensagem do missionário, inscreva-se no canal e não se esqueça de ativar o sininho. Assim, você será avisado sempre que ele publicar algo novo.